E o governo federal também vai ajudar pequenas e médias empresas a manterem as folhas de pagamento durante a crise do coronavírus. A medida garante o salário dos funcionários por dois meses. O investimento total será de 40 bilhões de reais. A nova medida espera honrar a folha de pagamento de 12 milhões de trabalhadores de 1 milhão e 400 mil pequenas e médias empresas do país. A MP faz parte do Programa Emergencial do Suporte a Empregos e vai funcionar assim. O governo federal vai emprestar recursos para pagar os funcionários das empresas por dois meses. Cada um será atendido com até dois salários mínimos. O que passar disso poderá ser complementado pela empresa. O dinheiro vai cair direto na conta do trabalhador, sem intermediários. Se enquadram na medida, empresas com receita bruta anual de 360 mil a 10 milhões de reais. Em contrapartida, elas ficam impedidas de demitir os funcionários sem justa causa durante os dois meses do programa, mais 60 dias. A taxa de juros dessa operação é de 3,75% ao ano, ao tomador final. Esse, esse empréstimo é um empréstimo para a empresa, para ela pagar a folha de pagamento dela ao trabalhador, então é, uma, é um crédito que a empresa vai estar tomando. Segundo a equipe econômica, 85% dos recursos, 34 bilhões de reais, vão sair do Tesouro Nacional. O restante 6 bilhões virá das instituições financeiras. Toda a operação de crédito será feita pelo BNDES e as empresas terão condições especiais para pagar. O prazo do programa ele fica aberto até 30 de junho de 2020 é, até o próximo 30 de junho. É, ele, a operação de crédito vai ter seis meses de carência um prazo para pagamento depois de 30 meses, os seis meses com 30 meses, então, então total, é, o prazo total dessa operação é de 36 meses.